Quando ela estiver solta. Time que entregar a bomba 3 vezes ganha a partida. Essa pode ser a última rodada. Passar por derrubadores faz você perder a bomba. Utilize a arma 2 para atacar seus oponentes. Utilize a arma 1 para atacar seus oponentes. Andar sobre a lava ou ácido causa dano. Utilize a arma 1 para atacar seus oponentes. Andar sobre a lava ou ácido causa dano. Power
Utilize a arma 2 para atacar seus oponentes. Fuja do combate e procure por uma carga de reparo. Utilize a arma 3 para acelerar a sua máquina. Utilize a arma 2 para atacar seus oponentes. Utilize a arma especial para atacar seus oponentes. Três vezes ganha a partida. Essa pode ser a última rodada. A bomba está na pista inimiga! Vai! Passar por derrubadores faz você perder a bomba. Passar por derrubadores faz você perder a bomba. Você pode tentar arremessar a bomba ao gol. Pode não! Estamos a 0 minutos sem morte nessa estrada!
time, que o jogo já começou! Andar sobre a lava ou ácido causa dano. A bomba 3 vezes, ganha a partida. Essa pode ser a última rodada. A bomba está na pista inimiga. Continue assim. Andar sobre a lava ou ácido causa dano. A bomba passou pela curva de fogo. Não atravessa os bloqueadores. A bomba está na pista inimiga! Continue assim! Você pode tentar arremessar a bomba ao gol. Passar por derrubadores faz você perder a bomba. Olha só que beleza de ponto! Avisa outro time que o jogo já começou! Bomba não atravessa os bloqueadores. Boa! Estamos logrando o êxito em nosso objetivo! Você pode tentar arremessar a bomba ao gol. Passar por derrubadores faz você perder a bomba. Andar sobre a lava ou ácido causa dano. Ready to fight!
Você pode pegar a bomba quando ela estiver solta. Passar por derrubadores faz você perder a bomba. Atenção, Metal City! Estamos a 0 minuto sem morte nessa estrada! Você pode tentar arremessar a bomba ao voo. Passar por derrubadores faz você perder a bomba. Fuja do combate e procure por uma carga de reparo. Você pode pegar a bomba quando ela estiver solta. Você está na direção errada. Siga as setas no chão para entregar a bomba. Atenção, Metal City! Estamos a 0 minuto sem morte nessa estrada. A bomba não atravessa os bloqueadores. Essa pode ser a última rodada. Boa! Estamos logrando o êxito em nosso objetivo! Você pode tentar arremessar a bomba ao gol. Passar por derrubadores faz você perder a bomba.
você pode pegar a bomba quando ela estiver solta.